É meio metade só. Ai, eu não aguento mais. Peta aqui também, quero? Agora você vem? Agora que você vem? Sobrou nada, pô. Você não falou nada, ué? Ó! Ah! Já guardou a loja. Ai, sai do carro! Agora gerou mais sobremesa para todas as pessoas. Oi, não fudeu agora? Ainda bem. Ainda bem que não. Ai, meu Deus. Agora as outras pessoas que vieram já não há mais sobremesa. Ela falou de publicação e pediu ela pra todo mundo. Amor. Nossa, como é um. Parece o Paulo Jorge.